Um amigo diferente? Um amigo diferente é o nome do musical rock, inspirado no livro do mesmo nome da escritora Claudia Werneck. O musical conta a história do menino Lucas que descobre, com a ajuda do bom amigo, o gato bandidão, que quanto mais diferentes são as pessoas, mais divertida é a vida. Bandidão, eu só queria encontrar duas pessoas iguais a mim, mas nem as trigêmeas são iguais. Elas são... Diferentes! Ai! Diferentes! Missão Google! Diferentes. Diferente é uma mulher diferente. Romance policial escrito. Não, não é isso. Diferente é o 17º álbum da dupla sertaneja Zezé Di Camargo e Luciano, em 2006. Bom demais! Ah, e o bom é que a gente é eclético, sabe? Vamos do rock ao sertanejo. Crianças diferentes. A educação reconhece a diversidade como parte inerente à espécie humana, onde todas as crianças são diferentes. Não entendi. A educação reconhece a diversidade como parte inerente à espécie humana, onde todas as crianças são diferentes. Não entendi. Todas as pessoas são diferentes, Lucas. E ninguém consegue ser igual a você. Como é que a gente chega no mundo? Como é que a gente vive no mundo? Apaixonado, arrepiado, batizado, congelado. Dourado, engraçado, embaralhado, encantado. Envergonhado, endinheirado. Folgado, humorado. Indomado, iluminado. Malvado, namorado. Mas é tudo misturado. Nunca se sabe o resultado. Sou diferente de você. Olha só que legal. É só sua essa digital. Sou diferente de você. Sou diferente. Essa cara é só minha. Sou diferente. Não somos algo de figurinha. Bandidão! O computador! Eu vou fazer um vídeo, vou postar no YouTube. E aí, bandidão? Eu vou virar uma celebrity, porque eu vou chamar todo mundo pra fazer um showzão, bandidão. E aí, eu vou conseguir muito mais do que amigos. Eu vou conseguir patrocinadores! E com dinheiro, bandidão, eu vou comprar todas as figurinhas do bairro. Fala. Da cidade, mais. Do país, até chegar a última, bandidão, a última, e aí? Ai, é que computador. Ai, é Bia.